Friends will come, friends will go. They all seem to change while I'm still the same. 'Cause I just can't let go. And there's no one to blame. It's just the way it is. Like stone, emotionless in this world of stories. Oh, like stone. Flores, tudo bem com vocês? Espero que sim. É parte da manhã aqui. Ontem a gente foi lá em Faxinal e passamos um lugar lá que vende flor, né? E verdura, um dia de verdura, sabe? Daí eu não gravei, a gente tava com a Sofia, o Daniel também tá carregando a bolsa, assim. Daí fica a correria, né? Como vai resolver as coisas. Então eu acabei não gravando. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês umas orquídeas que eu comprei pra dar de presente e pra mim também, né? Ó, esse aqui, gente, a Sofia tá ali pro Daniel, gente. Ó, parei um pouquinho aqui, que daqui a pouco eu tenho que sair pra ir fazer compra. Annie Lopes, olha que linda. Essa aqui é branca. Essa aqui eu vou dar de presente pra uma amiga minha. Ó. Ela tá bem florida e bem bonita. Essa aqui é a Fine Lopes. Essa aqui é da família das Oncidiums. Ó. Ela é bem pequenininha. Essa aqui eu vou ficar com ela, gente. Essa aqui daí depois eu vou arrumar um arranjinho pra... Porque normalmente eu planto nas árvores, né? Mas eu vou começar a cultivar nos vasos também. Quem é antigo aqui do canal, não sei se lembra... Eu comentei que a minha paixão por orquídeas começou através de uma orquídea que se chama Cymbidium. Depois disso, gente, eu tentei cultivar ela, mas daí não sobreviveu, né? Daí eu fui cultivando outras espécies, aí deu certo. Mas a Cymbidium eu não consegui achar mais. Mas, gente, a hora que eu bati o olho lá e eu não resisti e trouxe, gente. Olha que coisa mais linda. Então, todo ano passa um caminhão que vem de Olambra, São Paulo, e traz várias orquídeas. Mas toda vez que ele vem eu não consigo, né, ver lá, né? Porque eu moro no sítio, é difícil, né? Mas todo ano ele vem. E, gente, quando passou o carrinho a primeira vez que eu vi a orquídea, né? Eu e a mãe não resistimos e compramos. Já tem, eu acho que 2016, eu acho que foi. Ai, gente, comprei, mas ela não sobreviveu porque eu não sabia cuidar, né, gente? Mas agora eu vou tentar cultivar ela. Essa aqui tá pra abrir 3 hastes, ó. Essa aqui eu peguei pra mim. Aí tem de várias cores. Tem que dá cachos, tem que dá de outra cor clara, uma cor bem mais escura. Ó, essa aqui mesmo, ó. Essa aqui é pra minha mãe, gente. Eu lembrei dela lá, daí eu comprei, ó. Ela vai amar. Ó, que linda. Eu não vou conseguir tirar do plástico porque eu vou levar ela pra mãe, tá? Mas eu acho que dá pra vocês verem, ó. Ela é tipo um... Aí tá mostrando mais claro, só que aqui ela é mais... Um pouquinho mais escura. Então ela é muito linda. Ó, perfeita, né? E são vasos... apertados que tem que cultivar ela, ó. Podem ver que até o vaso é diferente das orquídeas normais que a gente compra. Mas é isso, aí eu vou mostrando aqui pra vocês, né? Que às vezes aparece e vão perguntar. O nome se chama Cymbidium. Daí, gente, eu vou no supermercado, mas eu vou gravar em outro vlog. Aí eu vou, a hora que chegar, eu gravo mostrando as organizando as compras, né? E dando uma limpeza, fazendo uma janta, um almoço, eu não sei o que eu vou fazer ainda. Vou deixando rolar aí o vlog do dia, tá? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado também das novas aquisições.
Isso aqui é pra minha mãe, isso aqui é pra uma amiga minha. Então é isso. Mãe. Ai, novinha, é meu? É da senhora. Jesus. Ai, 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 tá pesado. Agora eu quero que minha mãe sou filhinha. Olha, olha. Você deu pra vovó que ela foi, meu ai, amor. Meu Deus do céu. Ai, que lindo, olha, que lindo que tá. Ó, oh, Jesus amado, como tá o meu bebê? Hoje é minuzinho da tia. Ai, meu Deus do céu, não vai dá vontade de comer. Olha que pôr do sol lindo, gente. Tá perfeito. Final de tarde por aqui. Tá lindo o sol. Ó, aproximei pra vocês verem. Bem vermelho. Agora começa a escurecer mais cedo também, né? Ah, por aqui umas 6 horas já tá bem escuro já. Por aqui umas 6 horas já tá bem escuro. É... aí tem que ir adiantando as coisas, né? De escurecer. E eu tenho que recolher minha roupa ali, gente. Ela falou que sim. I'm trying to let go of this heartache. Following me around, it wakes me up, it shoots me down. At this point, I would rather be numb. I'm sick and tired of emotions, they've never done me any good, just tore me up into bits. I wish I knew how to call it quits. I should know by now how to. Without her. Que comida linda. Eu tô linda e sorridente. Eu tô linda e sorridente. Não quer sorrir de novo, tá sorrindo?
Oi, Flores, dia seguinte, ó, tô com umas mudinhas de repolho, tá? Fazendo canteiro ali, né, virando a terra. E aí esse aqui eu comprei pra plantar ali na horta, né? Esse aqui é muda de repolho. Eu tenho brócolis ali também. Desse aqui é giló, porque a semente, gente, a gente já tenta cultivar de várias maneiras e não germina, sabe? Não desenvolve. Aí eu comprei, só que eu vou dividir a metade, dar uma metade pra minha mãe e outra a gente fica aqui porque é muita muda, sabe? Daí eu já dividi, veio, acho que é 8 mudinhas, daí eu dei 4 pra mãe e 4 eu fiquei com ela de giló. Daí é isso, gente, daí eu vou dividir aqui pra plantar, porque o repolho ele precisa de espaço, né, porque ele fica bem grandão. Eu já cultivei aqui tanto do roxo quanto desse branco. Aí eu vou tentar ver se eu consigo achar a semente do roxo, né, pra plantar, porque a mudinha aqui é difícil de eu achar, viu? Mas é isso, eu vou dividir aqui pra plantar já cedo, antes que o sol esquente. O Daniel fez o portão, gente, ó, agora ficou bom. Aí, fecha aqui, ó, fica bem vedado com as galinhas rodando de entrar aqui, gente. Ah, pensa na arte que elas faziam aqui, detonando todas as verduras, meus alfaces que eu tinha comentado no vlog da compra. Gente do céu, plantei quando foi 2 dias depois, detonaram tudo. As sementinhas que o Daniel tinha plantado, sabe? Aí tinha dado as mudinhas ali, crescido, tudo desenvolvido, fui plantar, acabaram com tudo. Agora vai, gente, porque a galinha que tava entrando aqui, cortei a asa, ela continua entrando aqui, gente, ai, aí eu tive que me desfazer dela, porque não dava certo não, gente, porque senão não tem verdura. Ela tava dando, não sei como que ela voava assim, sabe, mesmo com a asa cortada. Ó, aí aqui tem alho, vou limpar aqui, tirar a semana pra limpar. Que as coisas aos pouquinhos, gente, porque agora eu tenho a Sofia, né? Antes eu ficava a manhã inteira aqui, mas eu vou aos pouquinhos. Por exemplo, agora eu plantei o repolho e carpi ali e limpei, né? Eu virei a terra pra plantar. Daí aqui eu limpei, assim, também tirou uns matinhos que tava aqui. Tem alface aqui, ó. Só que essa alface aqui foi o que sobrou, como diz, né? Ó, aí eu plantei mais assim, ó, tem uma semana, ó, germinou alface, já mostra ali. Aí eu vou tirar esse pé de feijão aqui, que o Daniel deixou aqui pra dar semente, pra ele plantar lá embaixo na roça, porque ele fica muito grande.
Ó, vou tirar, senão, ó, o jeito que ele tá, já tá subindo pra todo lado. Daí a minha cebola também eu tenho que replantar elas, ó, porque tá feia. Tá engrossando essas aqui que foi plantado por último. Mas essas aqui tem que replantar, sabe? Aí tirar esses negócios que o Daniel plantou. Foi café, gente. Mas café, pelo que eu entendi, dura, leva uns 30 dias pra germinar. Mas eu não sei se vai germinar, né? Ó. Ah, vai sim, ó. Aqui, ó. Ah. Ó, tá vendo? Ah, então vou limpar aqui, ó, de tardezinha. Aí já pego alguns pés de café. Esse aqui eu vou levar lá na roça pra plantar, que é mamão. Eu plantei os repolhos aqui. Esse aqui é o brócolis. Que eu plantei aqui, mas tem mais ali. Que daí não tinha espaço, né? Eu plantei ali. Eu plantei esse e esse pezinho aqui que tá desenvolvendo agora. Aí os repolhos eu fui plantando espaçado, ó. Porque eles precisam de espaço pra desenvolver, que eles ficam muito grandes. O repolho leva 4 a 6 meses pra ser colhido, sabe? Demora até mais por conta de se for através da semente, né? Isso aqui eu já comprei a mudinha feita, né? Então eu coloquei espaçadinho assim, daí eles ficam grandes. Ó, aqui tá os brócolis que eu plantei, ó. Já tem uns 15 a 20 dias que eu plantei. Daí estão nesse tamanho aqui, daí tem que limpar. Aí eu tinha pintado semente de beterraba, germinou aqui, gente. Mas eu vou ter que tirar daqui e plantar ali em outro lugar. Aí eu vou aproveitar e plantar. Daí já vai ter beterraba. Tem alguns pezinhos aqui e germinou espinafre. Aqui as mudinhas de alface que eu plantei, ó. Que a galinha entrou aqui e detonou tudo que eu tinha plantado com o Daniel. Daí eu comprei mais mudinhas e plantei, ó. Isso aqui é americana aqui. E pra lá é crespo. Daí ali, gente, tem mato. Que aqui tá plantado alho poró. Tá germinando agora, ó. Esses aqui. Ó. Aí aqui tem que limpar. Eu vou tirar essa semana pra limpar. E esse aqui é feijão vagem. Vagem, né? Eu plantei, ó, esse tempo atrás e germinou. Aí eu vou ter que arrumar aqui pra ele subir. Aqui as alface, ó. Alface crespa, mimosa e americana. Plantei mais americana porque é o que a gente mais consome. E ele germina muito rápido. Olha que bonita que tá. Tá linda. Mas é isso, gente. Eu vou lá em casa fazer almoço, que já tá na hora de eu fazer almoço. E aí, cebola Daniel, ó. Tá linda. Aquele dia eu mostrei plantando. Só que ele vai ter que tirar daqui e plantar lá embaixo na roça. Porque, ó. É muita muda. Esse aqui é o roxo. Aí ele vai ter que fazer o canteirão lá e plantar, gente. E esse aqui é o primeiro que ele plantou. Praticamente vai ser plantar tudo na mesma época. Mas é isso, gente. Sofia tá lá dentro. Ela tava aqui comigo agora há pouco. Daí ela dormiu. Eu levei ela lá dentro. Enquanto eu terminava de plantar aqui. Daí foi rapidinho plantar. Eu já vou lá pra casa fazer almoço. Enquanto eu tava lidando aqui, ela tava no carrinho. Que eu comprei aquele mosquiteiro, né? E coloca no carrinho aí, fica faceira, né? Junto comigo. Agora eu vou ali fazer almoço. Agora o portãozinho ficou bom. Agora pode esquecer aberto, gente. Eu vou arrumar um negocinho aqui pra fechar. Tava aqui o arame. O negócio de araminho não é bom pôr, não. Eu vou pegar ali o arame pra fechar. Daí eu vou fazer almoço. Daí eu já volto aí, gente. Que hoje é outro dia, né? Seguinte. Ontem eu não consegui voltar por conta que eu guardei a compra e fui fazer janta. Fiz uma janta rapidinha ali pra gente comer. Tá muito cansada. Fui dormir até mais cedo. Porque daí bateu a canseira, né, gente? A rotina. Eu não mostro tudo, né? Mas daqui pra frente eu vou começar a mostrar pra vocês verem, né? Como que é. Gente, eu vou fazer aqui um macarrão com sardinha. Daí eu vou usar esse macarrão aqui, ó. O ninho. Daí eu vou começar o macarrão mesmo. Não precisa muito chegar de misturar macarrão com outras coisas, sabe? Acho que isso aí dá pra nós dois. Que eu fiz janta ontem, né? Daí sobrou comida, daí tá esquentado, hein? Vou colocar mais um. Ó, eu coloquei banho aqui, gente. Só um tempinho, olha essas panelas, gente. Que tá feia a coisa, viu?
É, tem que arear. Pra fazer o macarrão, aí eu vou fazer aqui o molhinho, tá? Agora a cebola. Ah, esqueci de colocar o tomate. Ó, gente, tirei aquele negocinho, um ossinho que fica da sardinha, tá? Aí, eu gosto de tirar pra pôr ali no molho. O molho já tá assim. Daí agora eu vou colocar a sardinha. Aí eu coloquei água, ó, ficou assim. Daí eu vou colocar um pouquinho de sal, que eu esqueci de pôr. Só coloquei na massa, só. Colocar assim. Tem umas tomates, as coisas assim já contém sal, né, gente? Eu lavei ele pra ele ficar soltinho, ó. Ele fica soltinho. Sim. Gente, parte da tarde aqui, tava andando aqui, né, cuidando do quintal, né, Daniel tá ali com a Sofia, aí eu olhei de longe, olha o que abriu aqui, que coisa mais linda, eu vou mostrar aqui pra vocês verem, posso perder a oportunidade de gravar. Que linda que abriu aqui, ai, que fofinha. Essa orquídea aqui é uma catleia, mas ela é bem cheirosa, ela é a segunda floração comigo, ó. É vermelho. Tem dessa espécie aqui, mas é laranja. É, eu e a mãe colocamos esse pau aqui, mas vai ter que tirar daqui, gente. Tá batendo muito sol, ó. Tá vendo? Tem algumas espécies que gostam de sol. Mas essas assim, o fenilopes não gosta. Essa aqui até gosta, mas eu acho que ela não tá gostando daqui, ó. Tá vendo? Ah, vou ter que tirar daqui. Eu tô pretendendo tirar algumas espécies que estão aqui plantar. Ó, por exemplo, esse aqui já tá molinho, ó, plantar ali no tronco, sabe? Essa aqui mesmo, ó. Ah, ali vai dar flor, a primeira floração. O Daniel que me deu, gente. Ai, eu tava ansiosa pra ver. Esse aqui é Rinchou. Ai, até que é identificação, gente, não sei falar, não. Rinchou. Gigantea salmão. Eu tenho dessa aqui, só que ele é... é levinho. Essa aqui provavelmente é um cor salmão mais clara com branco, se eu não me engano. Nunca deu floração, primeira vez. Só que vou ter que tirar daqui, gente. Tá batendo muito sol. Tirar o tronco daqui e levar em algum outro lugar que bata sombra. O dia tá assim, gente. Bem azul, bem poucas nuvens. Agora começou a formar nuvem lá, ó. Olha aqui, que lindo também. Que tá... é, eu vou aproveitar, gente, agora na parte da tarde, vou fazer um bolo pra gente comer, um bolo de cenoura. Eu vou gravar a receita aqui, tá? Que eu tô gravando hoje pra vocês mesmo, né? Então eu vou aproveitar. É, eu tô com esses elásticos ainda, gente, no dente aqui, por conta... isso aqui vai... eu tenho que usar 24 horas ele. Só quando eu saio, assim, igual eu fui esse tempo atrás no faxinal, né? Daí eu não levei, porque é muito chato, gente, ficar com esse negócio. Mas eu tô usando de noite tudo, assim, pra ir rápido, né, o processo. Porque, ai, não vejo a hora de tirar esse aparelho, gente. Falta pouco, se Deus quiser. É, vou aproveitar, gente, vou fazer o bolo de cenoura, tá? Tô com essa cenoura aqui na geladeira. Daí eu vou fazer, mas eu não vou fazer cobertura, não. Isso aqui é mais pra tomar um cafezinho. Eu tenho que fazer cobertura, mas eu não vou fazer, não, gente. Mais simples mesmo que... eu vou fazer, tá? Aí, o que que eu prefiro... eu já vi gente ralando, né? Mas eu prefiro, ó, cortar.
Ó, vou fazer o bolo aqui, né? Aí, cozinha, limpei aqui o fogão, passei um pano no chão, limpei a mesa, tirei as coisas do armário ali que tava ali. E dei uma limpada, gente, aqui pra ajeitar a cozinha pra fazer o bolo. Minha orquídea tá ali, gente. Eu tenho que tirar aquele vaso, tá ali, replantar aquela muda lá. Mas a minha orquídea, acho que eu vou deixar ela ali fora na varanda. Ó, aqui eu vou colocar açúcar, uma xícara e meia. Aqui é duas cenoura e meia. Vocês viram que tava com três, né? Porque eu acho que fica muito bem. Óleo, aí eu vou colocar uma xícara, porque não vai leite. Eu já fiz com leite e batumou já, gente. A primeira vez que eu fiz. Daí agora eu vou bater, tá? Aqui, vou bater. Bater bem, gente. Deixar batendo uns 2, 3 minutos por aí. Minha cabeça voada, né? Eu esqueci do ovo, gente. Bati aqui uns 3 minutos e esqueci. Aí eu vou colocar de novo e bater. Daí eu vou colocar 3 ovos. Ó, aqui tem 3 xícaras de farinha de trigo. We're not gonna make it. I don't feel the same as you. Why should I fake it? Passar um café. O bolo assou. Gente, eu acho que o meu forno, não sei, uma parte assa mais do que a outra. Ele tá ficando baixo, sabe? Ó, já acho que o terceiro bolo, não sei, parece que o Daniel inverteu ali o negocinho, acho que por causa disso. Não, pode ver, tá maior. Esse aqui tá maior que o outro. Mas tá bom, né? Gente, eu não vou fazer a cobertura. Quem tá preferindo mais simples mesmo, tá? Mas se quiser colocar a cobertura, fica à vontade. Cortei errado, né? Podia ter. Oh, meu Deus. Mas tá bom. Vou pegar um pratinho ali, daí vocês vão ver a fofura que tá. Ó, gente, ficou bem fofinho. Não tem erro, gente. Ficou bonzinho. Eu peguei logo 2 pedaços. Aquele pedaço que eu guardei é pra ele, gente. Ele pegou mais um. Ele gosta, né, de bolo assim. Chocolate. Bom, fofinho, macio. Saboroso. Bom. Tá indo passear? Tá? Olha que bonito. Tirar uma foto de você com ela. Eita.
uma pombinha com a outra ali. Brigando, será? O outro fica com saudade, ó. Gente, eu tô tirando as folhas aqui, mas eu tenho que pegar o carrinho que tá lá. Daí eu tenho que terminar de limpar, que o Daniel tirou ontem. Foi ontem que ele tava varrendo, tá? Daí hoje, sobrou agora tarde um tempinho, ela tava tirando. Mas daí amanhã cedo eu vou e faço. Agora à noite eu vou treinar. E tô voltando aos treinos com jump, musculação, essas coisas, a gente tem que se cuidar também. Aí, Sofia tá aqui comigo. Aqui comigo, ó. Aí eu vou levar ela pra dentro, que já tá esfriando já. Mas é isso. Aí amanhã eu termino, gente.